Bom, pessoal, aqui eu já coloquei o capacitor de largura, ou capacitor eletrolítico, né? Já repus o capacitor de largura. E aqui eu vou colocar um BU2520 no lugar do BU808DFI, né? Ver se eu consigo melhorar o foco aqui para mostrar para vocês aí, ó. BU2520DX, né? Eu espero que vocês estejam conseguindo ver aí. Aqui é bem difícil mostrar para vocês. É isso aí, vou colocar o BU aqui, daqui a pouco eu volto. Bom, pessoal, aqui a gente está com o circuito já basicamente pronto, né? Eu vou mostrar para vocês o que que foi feito aqui. Olha só. Se vocês observarem aqui, pessoal, a gente tem aqui é o C419, tá? Aqui é o C419. Eu vou mostrar para vocês, pegar uma caneta aqui. C419. Aqui é o positivo do C419, tá? E aqui a parte negativa do capacitor C419. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar a parte positiva do diodo, como vocês estão vendo aqui, a marquinha branca aqui, tá vendo? A parte positiva a gente vai colocar no negativo, a parte positiva do diodo, a gente vai ligar no negativo do C419. E a parte negativa do diodo, a gente vai ligar na parte positiva do C419, tá certo? Fora isso, a gente vai colocar aqui o transistor que eu mostrei para vocês agorinha aí no começo do vídeo, tá? E aqui a gente vai colocar também um diodo externo, né? Esse aqui é só por garantia mesmo, mas é um diodo, um N4148, isso aqui também é um N4148, tá? E a gente vai colocar do coletor dele, aliás, do emissor dele aqui, isso aqui é a parte do emissor, para o coletor. Então aqui a gente tem a parte negativa do diodo no emissor e a parte positiva do diodo no coletor, ou seja, ele está indo daqui para lá, né? Aqui também tem um N4148 que eu mostrei para vocês, tá? Os dois diodos são N4148. Beleza, pessoal? Agora a gente vai ligar a TV para ver o que vai acontecer.